Always in my head. Met you at a time when I was. Tava gravando story pra vocês arrastar pra cima e vir pra live. Tudo bem, meus amores? Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live aqui comigo. Enough, right? Of this song. Let me just get myself where I am. Ok, I'm here. How are you doing, guys? How are you? Agora eu quero saber. Nós temos quase 300 pessoas ao vivo nos primeiros minutos. Eu quero saber se vocês vieram pelo assunto ou se vocês vieram porque é a última aula. Vocês estão tudo curiosos com novidade? Quero só saber. I'm just kidding, of course. Como assim? Última aula, gente. Hoje é a última aula. E não me fazer rir que eu não posso rir, tá bom? A vida tudo é um ciclo. Meu pai já falava quando eu era criança. Tudo na vida tem um tempo pra começar e para terminar. Tá bom? Que absurdo. Calma que a, gente... oh, a Rosana Bort... Bortolei já falou que é absurdo, ela falou que ia fazer protesto, mas calma que eu vou explicar para vocês. A gente tá fazendo uma introdução, meus amores, para quem não conhece meu trabalho, para quem caiu aqui pela primeira vez, tá assistindo. Aliás, me conta, coloca zero pra quem tá assistindo pela, tá me assistindo pela primeira, primeira vez ao vivo que eu gostaria muito de saber. Meu nome é Erika Belmonte, eu sou especialista no ensino de inglês para brasileiros há muitos e muitos anos e tô aqui nas redes sociais compartilhando bastante conteúdo uh, gratuito para vocês. Entre elas, as nossas aulas às quintas-feiras. Um, a gente já faz isso já desde janeiro, não é mesmo? Então, a gente faz toda semana. Então, aproveita para se inscrever aqui embaixo, porque se você acha que assim é o fim de tudo, Davi. Não! As novidades estão apenas começando, tá? Então aguenta aí. O ponto é, deixa eu compartilhar minha telinha falando um pouquinho uh, a respeito do meu trabalho, enquanto. Ah, deixa eu ver aqui, ó. Tem uns zeros. Tem bastante grasshopper aqui. Peraí, calma, gente. Muita calma nessa hora aqui que. Em breve nós teremos uma produção, assim, sabe? Marido vai me ajudar assim a controlar esses botões. Vocês sabem que eu me perco muito. Temos um monte de grasshopper aqui. Gente, grasshopper são os meus alunos do curso de inglês. Eu tenho um curso fechado. Inclusive, eu vou abrir novas turmas agora em novembro, gente. É a última turma do ano. Se alguém tiver interesse em ser o meu grasshopper, ser o meu aluno, eu vou pedir pro Tuca deixar o link aqui pra vocês. Uh, Curso.rkbiomonte.com.br, tá? Minha última turma do ano. Enfim, daqui a pouco eu dou mais alguns detalhezinhos com relação ao meu trabalho uh, do curso, mas de uma forma geral, gente, conteúdo gratuito nas redes sociais, Instagram, LinkedIn, YouTube, tá vindo muita muita porrada de informação, então não deixa de me acompanhar, eu sei que vocês não estão online o tempo todo, então é por isso que vocês estarem me seguindo, porque pelo menos vocês conseguem perder uma dica, tem a outra, o contato com o idioma é muito importante, tá? Uh, meu podcast... Calma que eu não não extingui o podcast, eu tô precisando organizar umas coisas antes de voltar com eles, mas voltaremos em breve. E eu não sei se vocês lá do Telegram repararam, mas mudei o um nome. Pois é, inglês com Erika Belmonte. Rapidinho, por que, que eu fiz isso? Ahn. Uh... Era, o pessoal costumava não me encontrar com Erica na America Squad. Como vocês já me, acham, me conhecem, Erica Belmonte? Então pronto, inglês com Erica Belmonte, um trem mais rápido, mais simples, fácil de achar. Alguém quer é dica de inglês, procura lá no Telegram, também me encontra. Vamos simplificar a vida, não é mesmo? Ah, tem também o pessoal do grupinho, do grupo inglês, Erica Belmonte no Telegram, esse, esse spam que eles estão fazendo. <laughs> Brincadeira. Isso daqui é um grupo de alunos e seguidores que eles mesmos montaram, se foram se reunindo, e eu faço parte. É um grupo muito querido que eu tenho. Me fizeram chorar, aliás, na semana passada. Se você não viu a última live, aproveita para olhar. Eles fizeram uma surpresa para mim de Dia dos Professores. Então é um grupinho que conversa muito, é as, eles se ajudam muito com o inglês. No final do, dessa live eu vou falar mais um pouquinho a respeito do grupinho também, mas é lá no Telegram, tá? Grupo Inglês Eric Monte. Bom, vamos lá então para a pergunta. Eu vou detalhar mais sobre. O meu objetivo aqui é dar aula para vocês, porque eu sei que tem gente que não tá interessada nas novidades. Então, dá aula. E no final, a gente vai falar mais sobre a última aula. Sim, hoje é a última aula. E eu sei que vocês estão com essa carinha de. Oh, meu Deus, como assim as minhas quintas-feiras? Teve até uma amiga no, Instagram, no Telegram que falou assim: minhas quintas-feiras não vão ser mais as mesmas. E eu falei: não vão. Nunca mais mesmo. Agora, deixa eu mudar aqui minha telinha, porque eu queria falar uma coisa para vocês. Aqui, peraí, calma. Assim. Vou ficar pequenininha, rapidinho. Essa semana eu comecei a colocar nas redes sociais, a partir de segunda-feira, um projeto, né? Novo, que eu já venho trabalhando, gente, há uns dois meses, mais ou menos. Uh, de fazer o meu trabalho crescer, sim, de uma forma orgânica, por que não? E trazer uh, mais pessoas para conhecerem meu trabalho, ajudar mais pessoas também e eu comecei a pensar muito em tudo que eu tava fazendo, o que eu poderia fazer para retribuir cada vez mais o carinho de vocês, eu sei que vocês confiam muito no meu trabalho, então sempre prezando a qualidade então até eu e o Tuca, claro né, a gente começou a falar muito a respeito de deixar nosso trabalho mais profissional com uma carinha também mais profissional também, identidade visual, essas coisas todas que vocês vão começar a ver daqui pra frente, então isso é, são coisas que eu vou liberar aos poucos, tá gente, não tem um dia que eu vou liberar tudo numa vez, é aos pouquinhos para vocês irem se acostumando com a nossa Nova carinha, com um novo trabalho. Então, esse aqui é o logo que eu compartilhei ah, em todas as redes sociais, que até o pessoal do Telegram também ajudou a votar, deram uma opinião. No final da live eu vou explicar um pouquinho mais desse logo para quem tiver curiosidade. Que eu tô apaixonada por ele, inclusive. E o projeto, na verdade, agora que a gente tá trabalhando a partir de segunda-feira, é o Transformação. E é uma coisa que eu venho pensando muito em, tá, a gente tem que mudar, a gente, isso não tá legal, a gente tem que. Mas, uma coisa que é importante vocês terem em mente: não existe transformação sem ação, e é isso que eu quero que vocês tenham em mente. Todo esse projeto, a novidade que inclusive vem amanhã ao meio-dia. Pode olhar no Instagram, no Telegram, em todas as redes sociais, amanhã, inclusive aqui no YouTube, amanhã, meio-dia, eu vou soltar em todas as redes sociais o que, que é esse, assim, o cor, o coração mesmo do, do, do transformação, que é o que eu venho trabalhando já há um tempo pra vocês. Então, não, eu não vou falar hoje. Mas o que eu vou falar para vocês é que Hoje é a nossa última aula. Não é a nossa última live, aula de inglês que eu faço aqui no YouTube. É a nossa última aula deste ciclo, com esta carinha, com este meu escritório lindo e maravilhoso aqui, fake, entendeu? <laughs> então, é a última live neste formato, com esse estilo, porque a gente vai ter lives muito mais vivas, diferentes, sim, com conteúdo, com qualidade. Então, assim, vamos só organizar. Semana que vem a gente não tem aula, porque eu justamente eu preciso de uma semana para colocar um pouco da casa em ordem e organizar essas novidades, então dia 29 não tem live, ponto. Marca na agenda, eu só não programei ainda, mas amanhã ou sábado eu já programo já o Set Reminder para vocês, para vocês, na verdade, Set the Reminder, dia 5 de novembro. Uh, é a nossa próxima aula, é a pr nossa próxima e, na verdade, primeira aula de inglês, mas a próxima do nosso trabalho. Porque, gente, eu há semanas venho falando que esse é o meu compromisso com vocês, essas aulas de inglês gratuitas. Uh, e eu não vou parar, muito pelo contrário, eu quero melhorar isso para vocês. Eu quero entregar uma coisa muito maior e muito melhor. Então, ela é a última deste ciclo. Esse ciclo vai se encerrar, eu quero fechar com chave de ouro. E a gente vai começar um novo ciclo com outros tipos de aulas, também de inglês, conteúdo. O conteúdo mantém, tá, gente? É mais umas coisinhas que eu não posso contar o okay. quê. Agora vamos voltar a tomar um cogumelo aqui pra ficar grandona. Peraí, aqui, ponto. Vamos lá. E... Ah, bom, no final dela eu falo mais do meu curso de inglês para quem tiver interesse, etc, tá? Não esquece de deixar o seu like, a gente tá com quase 500 pessoas aqui ao vivo e 300 likes. Bora dar esse like aí, meus amores, porque isso me ajuda demais a crescer o trabalho, me ajuda demais a produzir mais material, me deixa motivada, enfim. Deixa o seu likezinho, se inscreve aqui embaixo no canal porque tem muita novidade para vocês. E o projeto é Transformação. Eu quero ver vocês em todas as redes sociais usando essa hashtag Transformação com Ação maiúsculo, porque é isso que a gente tem que ter em mente. Não adianta você ter boa vontade, não adianta discurso, não adianta de nada. Você se planejar, se você não sentar o bumbum na cadeira e trabalhar. Mas isso eu vou deixar para outro dia. Hoje eu quero falar com vocês sobre personal finances, sabia que você não ia nos deixar na mão, claro que não, Glória, jamais, esse meu trabalho, na verdade, eu e o Tuca, e a Letícia também, que tá sempre com a gente, né, a gente quer fazer esse trabalho crescer muito e cada vez mais, tá bom? Bora lá, então, este novo será pago? Não, Silvana, a única coisa que tem pago, gente, presta atenção, o que eu tenho pago é meu curso de inglês, e os meus English Bytes, que os English Bytes também teremos algumas novidades em breve também. Por isso que eu parei de anunciar English Bytes. Mas não vou nem falar dos bytes agora. A única coisa que eu tenho paga é meu curso. Gente, do resto é tudo gratuito. Esse novo ciclo é uma vontade minha de querer entregar alguma coisa melhor. E eu falo mais pra vocês, gente. A vida tem entregue tantas coisas boas para mim, a minha vida tem sido de tanta... Eu tenho aqui, não sei se todo mundo sabe, eu tenho uma tatuagem aqui, ó, Blast. Eu sou uma pessoa que eu me sinto tão abençoada por tudo que eu recebo, por toda a minha vida, por tudo, por tudo, que o mínimo que eu posso fazer é entregar o um mundo, entregar de volta para que vocês também realizem os sonhos de vocês, e eu vou ajudar vocês, só pra vocês contarem comigo, gente, sempre, sempre, sempre. Não desgruda de mim, tá bom? Que vem muita coisa bacana, mas tudo grátis, tá bom? Só o meu curso que é pago. Bora lá, vamos começar essa aula. Personal Finances. Quem escolheu esse tema foi o Tuca. Se vocês gostarem, agradece pra ele. <laughs> que eu falei, Meu amor, o que, que eu faço a live? Aí ele falou assim: Personal finances, gostei. Bora lá. Por que, que eu gosto muito desse assunto? A gente, quando tá aprendendo um novo idioma, né? A gente fica muito preso a aprender coisas de viagem. A gente fica muito preso a até coisas do dia a dia no sentido de casa, de trabalho. Mas a gente esquece de alguns temas importantes que eu quero começar a trabalhar muito nessa nossa nova, nesse novo ciclo de aulas. Que, por exemplo, um deles é o lado financeiro. Goste você, você ou não, finança é uma coisa que todo mundo precisa. E, gente, eu não tô falando aqui de ações, eu não tô falando de nada mais complexo. Não, tá? Eu tô falando de coisas do dia a dia. Então, se você, na verdade, quer conversar com alguém a respeito do seu orçamento, a. Re... A aula de hoje é só para vocês terem uma noção, a gente tem verbos, vocabulários, expressões, tem... tá, tá muito caprichada essa aula. Então, bora começar. Primeira coisa que eu queria falar com vocês é Controlling Expenses. Controlling Expenses. O que é Controlling Expenses? A gente vai aprender a controlar os nossos gastos, né? Porque é aquela coisa, se a gente gasta mais do que a gente ganha, não dá muito certo, não. Então, essa é a primeira palavra que a gente já queria trabalhar com vocês, que é Expenses. What is the meaning of expense? Expense. Expense nada mais é do que um gasto. Gasto. Então, expense. Pra quem trabalha uh, com inglês, Preenche um negócio chamado expense report. Ainda mais se viaja, a trabalho, de repente, sei lá, com o carro, sei lá, gente, qualquer coisa tem algum relatório que você precisa fazer com relação aos gastos que você teve pela empresa. Então, esse aqui é o expense report. Então, a primeira palavra, e até focando um pouquinho na pronúncia, ó. Expense. Expense. For example, we have to keep track of our expenses more closely. Olha isso daqui, é uma coisa que a gente vai fazer agora nesse novo, nesse novo projeto, que é keep track. O que, que é keep track? A gente vai manter, a gente vai ficar de olho, a gente vai acompanhar o que, que tá acontecendo com relação às nossas despesas. Então, esse aqui eu nem acabei trazendo separadinho, mas já anota essa dica, tá? Se você quer. Uh, tem alguma coisa que para você é muito importante, você quer ficar de olho, você não quer perder uh, nenhum detalhe daquilo lá. Caso dê alguma coisa errada, você tá mantendo uh, acompanhando, acho que é uma boa palavra, né? Então, não, eu vi aqui o Davi falando: é caro, é expense? Não. Olha lá, esse daqui. Opa, vamos abrir? Vamos abrir. Essa é uma pergunta muito boa dele: expensive é caro. Olha, cuidado com esses erros comuns. Expense. Expense. É gasto. Então, você ganhou lá mil reais. Tudo que você tirar desses mil reais, sei lá, é que você gastar, seja em comida, seja em roupa, seja em um curso, sei lá, é um gasto, né? Então, expense. Tem gente que fala assim, tem coisa que não é gasto, tem coisa que é investment. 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 Gente, peraí, calma aí, investment, é, não tem esse assim, não, eu falei, se aqui tá muito estranho, pronto, a gente já confia na hora, que live tem que ser assim, né, investment, investment, investimento, então, tem coisa que não é gasto, é investimento, so, it's not an expense, it's an investment, investment, so, e more closely, mais de perto, tá bom? What were our expenses this month? Quais foram os nossos gastos esse, esse mês? Have you finished your expense reports? Já terminou seu relatório de despesa? Tá bom. Uh, e qual que é o oposto de expense, de gasto? And the opposite is. Trouxe algumas palavrinhas e aqui a gente vai começar a explodir para várias curiosidades que eu acho que vocês vão gostar daqui. Olha lá. Nós temos income, income, earnings, puxa esse R, ó, earnings, salary, wage and pay. Não, não é to pay. Eu não estou falando do verbo to pay. Eu estou falando de, de pay, pagamento. Calma, que eu sei que vocês já vão me entupir de pergunta aqui. Inclusive da diferença de salary e wage que eu também vou falar. Mas a gente chega lá. Or income was a little higher this month. Então a nossa renda. Gente, income, income tax. Imposto de renda. Tá? Income, income, what's your income? What's your family? What's your, um, yeah, what's your family income? Um, or income was a little higher, ela foi um pouquinho mais alta esse mês. Thank God, não é thank God, é o thanks God, graças a Deus, tá? Thank God. Então, a nossa renda foi um pouquinho maior esse mês. Her wage goes on clothes. Então, o salário dela vai em roupa. Ela gasta com roupa. My extra earnings. Olha a pronúncia, gente. Lembra que earn, eu já cheguei a mencionar isso em algumas lives. Cuidado com isso, tá? Quando você trabalha, em português a gente tem mania de falar que a gente win, né? Na verdade, a gente... Eu não sei vocês, mas eu não, eu não ganho nada, tá, gente? Todo meu dinheiro eu trabalho muito, olha. <laughs> Bota muito nisso. Então, assim... Com... Assim, caso você tenha recebido uma herança, alguma coisa que você não tenha tido nenhum esforço, na verdade o dinheiro simplesmente caiu no seu colo, aí você pode usar o to win. To win an inheritance. Você ganhou uma herança. Agora, quando você trabalha todo santo dia, trabalha muito, se dedica, você earn. earn. Então, I earn $2,000 per month. Per month. Por exemplo, I earn, não é I win. A menos que você ganhe sem fazer nenhum esforço. Earn e puxa esse R tá bom to earn to earn your bread and butter Amanda é por que, que o comentário dela ficou acho que ele toca perto do show to earn your bread and butter isso aí perfeito até é uma expressão né o seu ganha pão isso aí então earnings são os seus ganhos então você pode ter uma renda extra né um ganho extra ó, renda extra your extra income your extra earning my extra earnings came in very handy Veio numa hora muito boa, já vou falar dessa expressão, por isso que ela tá uh, sublinhada. My pay is on an hourly basis. Daqui a pouco eu volto nesses dois aqui. Vamos falar do, do come and very handy. Isso aqui é um extra, não é só exclusivo para finanças, mas é extremamente comum em inglês também, tá? para finanças. Which is something that it turns out to be useful when needed. Sabe quando, de repente, você recebe um trabalho, um dinheiro... Não sei, alguma coisa que de repente aquilo em algum momento acaba se tornando útil é o to come in handy. Ele, na verdade, ó, oh, a little extra money would come in handy right now. Um dinheiro extra seria útil, seria benéfico, putz, ajudaria muito. A gente tem várias formas de traduzir. Eu vivo falando, inclusive, para os meus alunos para vocês não ficarem engessados na hora de buscar uma tradução, Tá? Justamente porque tem muitas coisas que não tem uma única tradução, uma coisa fixa, uma. Não, por exemplo, o to come in handy é um bom exemplo, tá? É... Viria calhar. Acho que combina bem. Exato. Então, um pouquinho de dinheiro que viria calhar agora. Na verdade, viria calhar no sentido sempre positivo, tá? Viria calhar numa situação boa agora. É isso. É. Explica novamente o keep track. Ou tu explicou alguma coisa ali? Não. Ju, deixa eu terminar só essa lógica aqui eu volto a falar do keep track. Pode deixar, tá? Então, to come in handy, ele veio em boa hora. Acho que essa é uma boa tradução até, né? Veio em um bom momento, veio em boa hora. The money my aunt gave me, o dinheiro que a minha tia me deu, will come in handy to pay for my music lessons. Então, ele veio em boa hora, Pra pagar pelas minhas aulas de música. Então, to come in handy. Aí, eu já volto lá no track, tá? Só terminar essa lógica aqui primeiro. My pay. A gente teve essa frase aqui, né? Ó, My pay is on an hourly basis. O meu pagamento ele é com base em horas, né? Mas aí vocês me perguntam assim, Erika, pay? Pay? Na verdade, não é payment, porque payment a gente aprendeu que pagamento em inglês é payment. E aí eu trago a palavra pay. E eu imagino que vocês já devam ter ouvido falar que a gente tem o um verbo to pay. How much do you pay for this service? Sei lá. Quanto que você paga por esse serviço? How much do you pay for the service? Então a gente tem o um verbo to pay. Mas a gente também tem o substantivo pagamento, pay. Tá bom, qual que é a diferença então entre, então entre to pay, desculpa, entre pay and payment? Porque a gente tem essas duas palavras, tá? Pay, basicamente, is the money paid to someone for regular work done. It is the same as salary, wage and income. Então, quando você tá falando de pagamento no sentido de salário... Você pode usar a palavra pay. So my pay this month came a little shorter. Recebi menos dinheiro esse mês. Eu tive meu salário esse mês foi menor. Sei lá, por causa de alguma razão da empresa, tá? My pay, ó, or you have no right to keep a portion of my pay. Você não tem nenhum direito de ficar com uma porção do meu dinheiro, do meu salário. Então, quando você falar em, pay, em pagamento no sentido de salário, você usa pay. Agora, quando você estiver falando de um montante de dinheiro, ou então inclusive do processo de pagamento para alguém, aí você usa payment. Como assim? They give 10% discount for cash payment. Tá vendo? Eles dão 10% de desconto para pagamento em dinheiro. Forma de pagamento, ó. The process of paying. Então, quando você estiver falando do processo, da forma de você pagar, você usa payment. Ou então, he insisted on an immediate payment. Ele insistiu no pagamento imediato, seja de um serviço, seja de um produto, alguma coisa, mas ele quis naquela mesma hora. So, he insisted on immediate payment. Então, essa é a diferença entre pay and payment. Uma é relacionada a pagamento de salário. É o que você trabalhou o mês todo para você receber no final do mês. O outro, de repente, foi um produto, foi um serviço, foi com relação a um desconto. Tem. Aí o céu é o limite. Ou não, tá? É isso aí. Famoso Payday. Yeah, não. Não é o que vocês estão pensando, tá? Payday. <laughs> Tem o um chocolate, gente. É uma payday. Uh, é o dia. Do pagamento, bem lembrado, Verônica. Adorei. É isso, que eu não sei se alguém falou antes, né? Gente, desculpa, meu cabelo hoje tá impossível grudando na boca. Payday. Payday é o dia do pagamento. Então é só tapum, tá, tá bom? <laughs> ok, então é isso. Payment não tem, não é relacionado ao seu salário, é um pagamento. Ali ó, payment é o um pagamento esporádico. Edivaldo, que bom você tá aqui, my dia Arthurzinho tá aí com você, Arthurzinho. É exatamente isso, é um pagamento esporádico. Perfeito explicação. Adoro que vocês me ajudam aqui, gente. Muito bom isso. Agora vamos falar da diferença entre salary and wage, porque as duas palavras querem dizer salário, tá? Então, payment, pay, pagamento cada um seu quadrado. Aqui a gente tem salary e temos wage. Wage. Qual é a diferença? Salary, de uma forma geral, é o salário que você é o salário que você tem fixo no mês. Ah, uh, e você, ah, isso eu... tem até umas curiosidades bacanas para você, para compartilhar com vocês. Salário é um pagamento fixo que você recebe depois de você ter trabalhado ao longo do mês. Primeira curiosidade, olha só. A fixed regular payment typically paid on a monthly, bi weekly or weekly. No Brasil, é muito comum a gente trabalhar e receber depois de 15 dias ou depois de um mês, né? Isso é bastante comum, algumas pessoas. Tem empresa que quebra, tem empresa que só paga no final do mês, né? Vai de cada empresa. Aqui nos Estados Unidos é. Também tem a mesma coisa, tá? Tem a cada duas semanas, tem uma vez por mês, mas é muito comum. As empresas pagarem toda semana. Então, eu acho que você escolhe um dia de pagamento. O Tuca comenta aí pra, com vocês. Inclusive, o Tuca ele recebe por semana, gente. É, eu não sei se de repente o funcionário escolhe ou se é a empresa que fala, não, eu vou te pagar toda segunda, toda quinta. O Tuca vai responder para vocês aí no comentário. Mas é, aqui é muito comum receber toda semana um salário. Uh, e outra coisa, quando você está negociando, por exemplo, então no Brasil, quando a gente quer negociar um salário, então fala: Ah, eu ganho dois mil reais por mês, ou eu quero ganhar 5 mil, 10 mil, 20 mil, você negocia o quanto você quer ganhar no mês. Aqui, o que é comum, o que é de praxe, é você negociar o seu salário por ano. Então, quando eu falo da CEO received a salary of thousand dólares, é no ano, ele não recebeu 300 mil dólares todo mês, tá? Porque o comum aqui é você negociar o seu salário por ano. Então, Fulano ganha 80 mil dólares por ano, 110, 300, 45. Tá bom? Ó, o Tuca falou que ele recebe toda quinta-feira. Não sei se ele falou ah, se a empresa ah, que. Ah, não vi. Se é a empresa que escolhe ou não. Mas, vocês entenderam? Então aqui é comum você negociar no ano. Her salary is higher than mine. Salary é um, é um valor fixo que você negocia com a pessoa que vai te pagar pelo serviço que você vai prestar. Enquanto que wage já não, tá? Ele, na verdade, é um, você tem um valor de repente fixo do seu serviço. Mas você não trabalha para alguém que vai te pagar depois de uma semana, 15 dias e um mês, tá? Então, na verdade, quando você tem uh, encanadores, faxineiras, esses serviços uh, soltos, no final você vai ter o seu wage. Ó, oh, it's, a, it's a fixed regular payment, typically paid on a daily or weekly basis. De repente você uh, é um pedreiro. Então, se depois de uma semana você vai receber um dinheiro, você pode combinar, tá? Mas é uma coisa, é um serviço esporádico. Made by an employer to an employee, de um empregador para um empregado, especially to a manual or unskilled worker. Então, é mais para um trabalho mais braçal que a gente tem a palavra wage, né? So, plumbers, plumbers, a gente não fala plumbers, mas plumbers, plumbers. And maids earn a great wage in the USA. Então, um deixo. Ainda na seara de salário. Tu vai que dá um oi, né? Pessoal, viu um pouquinho do seu rostinho, né? Peraí, que o Tuca vai falar. Gente, deixa eu até mudar cadê? aqui um pouquinho a. a ainda na, na seara de, de salário. Cadê? Aqui, gente. A a oi, tudo bem, gente? Ainda na, na seara de salário, né? No Brasil, não é comum, né? Mas tem muita gente que, que deve ter pego essa época, principalmente quem era PJ, quando começou a se elitizar no Brasil. Uh, teve a conta, a gente, né, o pessoal sempre orientava a fazer a conta por ano, para ver se você estava ganhando ou perdendo, né? CLT versus PJ. E para quem tem vaga, uh, a posição um pouco mais elevada, assim, entre aspas, né, na hierarquia, no Brasil também é comum você considerar o, o salário anualizado, né? Ai, então, geralmente. Ah, eu fico olhando para mim. Então, geralmente, quando você é um executivo, a posição, o pagamento é negociado em salário anualizado. Porque aí inclui bônus e tal. Então tem, tem essa relação entre as duas coisas. Eu queria só adicionar isso aí. Okay. Ai, gente, eu adoro quando ele aparece para trazer. Ele tem tanta coisa para compartilhar. Ele Virime eu falo para ele eu assim, amor, eu quero você nessa live. Ó, oh, se prepara que quando for para explicar o $100, whatever, sabe aquele slide? Eu vou querer você de volta aqui. Porque ele explica melhor, gente. Tem certas coisas que, né? É melhor deixar para quem sabe mais. Hã? A câmera junta de volta pra você. Ah, verdade. Aqui. Mas daqui a pouco você volta, tá? Vou precisar de você. As suas informações. <laughs> vou botar aqui. Então ele tem muita coisa para contribuir, então vamos, vamos contar mais com o Tuca nessas presenças de live. Deixa aí. Hashtag Tuca na Live, que a gente traz mais o Tuca pra essas lives também. Bora lá! Uh, então, falando do Wade, só dando uns exemplos. Então, eu falei de plumbers, encanadores, and maids, faxineiras, empregadas... Eu não gosto muito do termo empregada não tá gente eu uso faxineira pessoa que te ajuda earn a great wage in the USA elas ganham um salário muito bom aqui nos Estados Unidos já cheguei a comentar isso acho que no meus stories se eu não me engano eles ganham tipo 100 dólares a hora ao contrário que por exemplo não tem essa de trabalhar o dia inteiro né uma pessoa vir aqui para limpar minha casa por exemplo não tem essa de uh, ficar o dia inteiro quer dizer até tem desde que você pague mas pensa em a faxineira aqui na verdade custa 45 dólares a hora a hora, multiplica por 8 e aí pensa se você quer uma pessoa para te ajudar. <laughs> por isso que aqui a gente faz tudo, entendeu? It's hard to get by on minimum wage. Esse get by é tipo, é, é difícil dar conta, é com, difícil sobreviver com o salário mínimo. Minimum wage. Minimum wage. Salário mínimo. E já que a gente tá falando de salário mínimo, vou pedir pro Tuca voltar aqui, porque essa parte ele sabe explicar um pouquinho melhor. Deixa eu compartilhar minha tela, que essa tela aqui é bem legal, gente. É um slide que eu pensei em trazer para vocês. Cadê? Tuca, volta! Vamos, vai, essa parte, essa parte é muito melhor. Você dá um show aqui. Expliquei. Olha para cá a câmera, tá bom? Não, tá, mas eu tenho que ver. Se olhar pra câmera, eu não consigo ver o mapa. Não, pode olhar o mapa, mas tá. é como você for falar com eles se você olhar pra câmera. Tá, então vocês estão. Não, mas eles estão vendo a gente e não estão vendo o mapa. Ah é, Peraí, aí gente, pera resolveu, aí, gente. Né? Oh meu Deus do céu. Na verdade, vocês não vão mais ver, não, vai, não, não vão ver mais mapa, nos isso. ver. Vocês vão ver, vocês virão os ma o mapa. Ah, dá pra pôr a gente pequenininho tá, aqui, legal. pronto. Então, o vocês estão vendo aí o salário mínimo aqui, ele não é federal, ele é estadual, ou seja, mentira. Falei mentira. Tem dois tem os dois salários mínimos. Você tem o salário mínimo federal, que é 725 e aí, mas o estado pode regular o seu próprio salário. Ou seja, você vai ter o 7,25 no, no, no. Que é o mínimo que qualquer pessoa pode receber por hora, uh, mas cada estado tem um salário mínimo. Então a gente está vendo aqui o salário mínimo, de, uh, se não me engano, de 2020, né? Então, é de 2020. desse ano atualizado, uhum. é, em cada estado. Então, por exemplo, aqui em Iowa, você está vendo oh, que é, é, aqui, é o mínimo ó. igual ao mínimo federal, é 7,25. Se a gente for lá para a Califórnia, a gente está vendo que são 13 dólares. Então, dependendo do estado que você mora, tem uma, uma, uma diferença, lógico, que é para né, pro, pro trabalhador que ganha tra... É, essa E hora assim, mínimo. não vai. Ah, então pronto, a Califórnia é 13, então eu vou pra Califórnia porque é muito maior. Só que assim, o custo de vida também é muito maior. Não esquece disso, tá, gente? Exatamente. Então que tem um mapinha bacana. Aí se você for pro próximo... Então assim, só para vocês terem uma noção, tá vendo a vari... ah, Isso eu não sei se você comentou que eu tô um pouco dispersa hoje, mas assim, no Brasil a gente tem um salário, inte... o salário federal. mínimo inteiro é pro país inteiro. Pelo país, exatamente, aqui pelo ca... é, aqui Você tem o um mínimo mínimo, o piso, mas aí você tem também, uh, tem alguns estados que elevam esse salário mínimo. Exatamente, cada um tem um. E aí tem esse outro mapa aqui que ele que lembrou de eu, de eu trazer, daí essa que parte esse é interessante. isso é mais legal. É... eu não... acho que no Brasil isso também é legítimo, mas eu eu não lembro de ter visto nenhum mapa dessa maneira. Aqui, esse mapa, ele mostra o valor de 100 dólares em cada um dos estados. Então, por exemplo, uh, acho que o exemplo bacana é de Iowa e Califórnia de novo, né? O salário mínimo em Iowa é 7,25, na Califórnia é 13 dólares. No entanto, contudo, entretanto, todavia, em Iowa, 100 dólares oh, que Iowa. valem 111, né? Porque uh, uh, dá para entrar em detalhes do porquê, qual que é o cálculo aqui, mas basicamente... É, é, tem o um custo médio das coisas e, e, e aí esse esse mapa ele plota quanto que o custo médio quanto que o, o dinheiro naquele estado desvia do custo médio né? então em Iowa a gente tem ali 111, 100 dólares vale 111 vale mais aqui o dinheiro, vale mais né? Porque as coisas são mais baratas, é, porque o a gente está É, o é exatamente. mais em conta aqui. Então, então o aluguel, qualquer produto que você vai comprar, por exemplo, aqui o preço, assim, produto não é iPhone, né? O produto... Sim, coisa que não é tabelada. É, né? Exatamente, aqui é mais barato. Enquanto na Califórnia, 100 dólares valem 87. Então, por exemplo, se você ganha um valor... Você, vamos dizer que você trabalha remoto, né? É. Que não, você pode morar em qualquer estado. Idealmente, você moraria num estado que tem um custo de vida um pouco mais baixo. É. Porque aí o seu dinheiro vale mais. É, então, quando você olha só para essa questão de... Se você está olhando para salário, né pagamento, a Califórnia paga, em algumas posições, três, quatro, às vezes, sei lá, dez vezes mais do que um estado no interior pagaria. Sim. Mas você tem um custo muito maior. Então, você tem que levar em conta não só... É, isso até na questão econômica, a gente não está nem falando de inglês, né? É, você mas não é tem que isso é interessante. Eu acho legal. É. Você não pode levar só em conta uh, o salário mínimo, mas sim o custo de vida em cada um e o quanto isso desvia e varia de estado para estado. E esse mapa é bacana para mostrar isso aí. É, por exemplo, é, aluguel. Acho que é um bom exemplo, né? Aluguel, por exemplo, vai, sei lá, com 1.500 dólares aqui, você aluga uma casa muito legal por mês para você morar com, sei lá, dois, três quartos, banheiro, né? Uma casa muito boa. Com 1.500 dólares, acho que você não alugou nem um quarto, não, né? Na Califórnia. Só, é, tipo, então, eu, na... Em, não, lá, é, não, é isso mesmo. Legal. Então, é. por exemplo, aqui em Iowa, em Des Moines, que é a capital. Com 1.500 dólares, você consegue alugar uma casa tranquilamente de uns 150 metros quadrados. Se a gente for tranquilo, a tranquilo, tranquilo. Com muito espaço. É, ou um, um apartamento legal nesse tamanho também. É. Na Califórnia, com 1.500 dólares, você, quando muito, aluga um quartinho na periferia de uma cidade grande. É... Quando você foi para São, São Francisco, você ficou na casa de um casal. De um amigo, é, de um, de um, de um casal de amigos. É... É, e eles pagavam na época 2.400 dólares por um quarto, cozinha e banheiro de, sei lá, 35 metros quadrados. É. É, então é, é por isso que, que aqui tem. Vou dizer que é, é mais distribuída a população, ela, ela concentra-se nas costas e nas cidades é. grandes. Mas uh, você tem no meio do país, em lugares menores, você tem uh, muita gente também, é. justamente para equilibrar esses custos. Muito obrigada. Nessa parte ele boi jamais, gente. Aí eu trouxe ele porque ele pode dar mais informações, mas é, quando eu tava preparando essa live sobre finanças pessoais, sim, só que, de repente, até foge do, do tema de inglês, mas eu acho muito curioso até trazer um pouco... Vocês sabem que, pelo fato de morar aqui, eu adoro trazer cultura para vocês, trazer informação que é diferente, porque aprendizado, eu acho que, principalmente aprender um novo idioma, eu acho que não tem que se resumir a aprender verbo to be, aprender um vocabulário, acho que a gente tem que entrar um pouco também na cultura, não só dos Estados Unidos, mas de vários países. Eu trago dos Estados Unidos porque eu moro aqui, né? Mas quero aprender de outros lugares também para poder compartilhar com vocês também. Tá bom? É, vamos continuar então. Gente, para quem não deixou o like ainda nessa live, aproveita para deixar, se inscreve aqui embaixo, porque a gente vai ter muita novidade daqui para frente. Aproveita para se inscrever e no final da live eu conto porque que hoje é a última aula para quem entrou depois. Tá bom? Continuando. Vamos lá, então a gente estava vendo algo, só voltando, recapitulando. Então a gente falou sobre expenses, né? Falamos do the opposite. Ah, só uma coisa que a menina me perguntou e não viu o naminho dela. Ela só me falou com relação ao track. Cadê, cadê, cadê o exemplo? Mas é o to keep track of something. Toda vez que você quiser keep track, você quer fazer um acompanhamento. E por exemplo, então da sua dieta, você quer fazer um acompanhamento para saber se você está emagrecendo, está comendo direitinho. Você vai manter uma tabelinha. Então você vai querer acompanhar. Isso é o to keep track of something tá aqui ó to keep track we have to keep track of our expenses more closely então a gente tem que sei lá fazer uma tabela tem que ver onde que a gente está gastando a gente tem que ter um acompanhamento é, esse é o significado de keep track que eu prometi voltar e não tinha voltado ainda vamos continuar então agora vamos de verbos verbs so to cut back on expenses o que que é to cut back on expenses às vezes quando a gente está aprendendo inglês né a gente pega uma palavra um verbo to reduce reduzir, Parece com o português. E encasqueta com esse verbo e carrega ele pro resto da vida e não esquece de aprender outros que são comuns no dia a dia. Esse é um deles. To cut back on expenses is the same as to reduce. And you can say to cut back on your budget, on your expenses, on your salary. Você pode usar com qualquer expressão que você quiser, que o on expenses foi só um complemento para dar mais sentido, tá? Mas o que eu queria trazer para vocês memorizarem é o to cut back. To cut back, which is the same as to reduce. Like, he will have to cut back on expenses this month. Ele vai ter que reduzir custo esse mês. Gastos. Uh, why do we have to cut back on expenses? What happened? Por que, que a gente tem que cortar custo? Por que, que a gente tem que cortar os nossos gastos? O que aconteceu? Tá? Então, cut back. Cut back, memoriza porque vocês ainda vão ver muito isso em filmes, séries, conversas de repente com estrangeiros. Uma outra que também é muito comum para outras coisas também é to trim, to trim. Gente, to trim é o mesmo que aparar. You can trim your hair. I gotta trim my hair, by the way. So to trim uh, your hair, you can trim your nails. And you can trim your budget. Vai parar o seu orçamento. O Tuca me ensinou antes de começar a live, uma coisa que eu não sabia. Rodapé em inglês é trim também. Não sabia ele que me contou e me ensinou. Trim é rodapé também. So we have to trim the budget. É budget, não é budget, não, tá? É budget. Orçamento, budget. So we have to trim the budget. I've just got fired. Eu acabei de ser mandado embora. I've just trimmed my budget. Eu acabei de cortar. Gente, não precisa traduzir como aparar, né? Ninguém fala que eu vou aparar meu orçamento. Eu acabei de fazer um corte, de reduzir o meu orçamento. I guess I'll need to get a lawn. Eu acho que eu vou precisar... Opa, cadê? Get along, vamos agora falar. Eu adoro montar essas aulas de ficar puxando o ganchinho, eu faço isso muito até no meu curso, get along. Que é, você aprende uma coisa e você já pega o um gancho para outro para as coisas começarem a fazer muito mais sentido. Então, olha lá. I guess I'll need to get along. Eu acho que eu vou precisar de um empréstimo porque eu tô tendo que fazer corte, eu tô tendo que reduzir o meu orçamento, os meus gastos, o meu, sei lá, tá? O que, que é to get along? To get a loan, basicamente, é conseguir um empréstimo. Pegar um empréstimo, conseguir um empréstimo. Pegar dinheiro emprestado, usually from the bank. Pegar dinheiro emprestado, é, geralmente, do banco. To get a loan. Aí eu até trouxe outros exemplos com outros verbos. Por exemplo, I haven't got the nerve. Eu não tive coragem. To get the nerve. I haven't got the nerve to ask you for a loan. Pedir um empréstimo também pode ser ask someone for a loan. A pronúncia é loan, loan, não é loan, loan, loan. I haven't got the nerve. Eu não tive coragem é, de te pedir por um empréstimo. Te pedir um empréstimo. The bank, ó, é um verbo também. To loan, assim como to borrow, to land. To loan, sozinho também, é um verbo. Olha só a variedade de opções que eu tô dando para vocês aqui, ó. To loan, to get a loan, to ask for a loan. Anotem isso. The bank loaned, loaned the company one million dollars. You should get a loan ASAP. As soon as possible. Você deveria pegar o um empréstimo uh, o quanto antes. Uh, a Eloy perguntou, emprestar é borrow? Não, emprestar é land. Olá, Boa pergunta, Eloy. É, Eloy, falei direitinho isso minha? Ui, o que, que eu fiz aqui? <laughs> eu, tô, eu só eu consigo fazer essas coisas, gente. Meu Deus do céu. Espera pronto, aqui. To borrow, to land, to loan. Vamos lá, qual a diferença? Nem lembrei de trazer essa diferença, senão... Enfim, fala agora. To borrow é pegar emprestado. Pegar emprestado. Tá? E aí, geralmente, quando você pega emprestado, você pode falar, I'm gonna borrow money from the bank. It's fine. You can say that. Mas o borrow, geralmente... É, um emprestado se quiser emprestar um livro, você pode até emprestar o carro, você vai. São coisas que, você, que a pessoa vai te emprestar e não necessariamente, não é obrigatório, mas geralmente não tem é um pagamento daquilo envolvido. tá? Então, to borrow é o pegar emprestado. So, I want to borrow a book from the library. Eu quero pegar um livro emprestado da biblioteca. Da livraria, em Cuidado com, com o de Com Bookstore. To lend, aí sim é emprestar. Mesma ideia, tá? Emprestar sem cobrar nada. Então, se eu chego para o Tuco e falo assim, ah, você me empresta o seu celular? Você me empresta uma caneta? Can you lend me a pen? Can you lend me your cell phone for five minutes? Então, lend me. Você pode me emprestar. O borrow é o pegar emprestado. O loan já está associado ao emprestar... Só que tem grana envolvida, tipo, eu te empresto, mas você vai ter que me pagar um tantinho aqui, porque meu dinheiro tava, vai ficar parado, não rola, né? Então, é o que o banco faz, sei lá, giota, o que vocês quiserem. Então, to long é emprestar. Mas tem sempre um juros, tem sempre um, um dinheiro envolvido. Tá bom? Um, moving on. Uma expressão agora que é. Muito usado em inglês, to make ends meet. What is the meaning of to make ends meet? It's the same as to earn enough money to pay for the things that you need to live without getting into debt. Quando você fala que. Eu não sei se a gente tem uma tradução parecida com isso, mas você. Quando você trabalha, I'm just working to make ends meet, or I can barely make ends meet. Eu mal consigo pagar minhas contas. Eu mal consigo. A gente tem uma expressão em português para isso, gente? Coloco o óculos, Miguel. Eu tava olhando, eu acho que eu esqueci meu óculos. Ô, produção, eu acho que ficou na cozinha. Você pode dar uma olhada, por favor? Eu tô parecendo ceguinha, né? Eu tenho um outro óculos aqui dentro, eu acho. Eu fico assim, ó. <laughs> Cai de brava. Vocês ficam mandando eu colocar o óculos e beber água, né? Ai, gente sei lá, deve ter em um lugar meu óculos, gente, não sei onde está meu óculos. Minha mãe que briga comigo, põe o óculos. Enfim, continuando. So, é, deixa eu ver o que vocês colocaram. Não dá nem pro cheiro, dinheiro não dá nem pro cheiro. Boa, gostei. Que demais essa sala, que bom que você tá gostando, é isso, tá? Eh, é, vendo almoço para comer a janta. Então, é bem esse sentimento quando você tem make and meet, é quando você tá meio que você tá trabalhando, ganhando o seu dinheiro para basicamente pagar aquelas suas contas. Isso que Jura? Eu não sei onde tá. Virou lenda. Não tá aqui na mesa aqui atrás não, né? Vou procurar. Tá aqui. bom, thank you. Então, mas não tem problema, eu tô enxergando, gente. Com muito costume eu tô brincando. It is not easy to make ends meet with a big family. Tá vendo? Não é fácil fazer... Tá aí uma boa tradução, fazer a conta fechar. Sabe como a gente fala em português? Fazer a conta fechar. It's not easy to make ends meet with a big family. Não é, co... não é fácil fazer a conta fechar pagar todas as contas, but somehow we manage. Mas de alguma forma a gente gerencia isso. Without having a job, it is really hard to make ends meet. Sem ter um trabalho, sem ter um emprego, é muito difícil pagar as contas. Então essa tradução, esse essa expressão tem mais ou menos esse sentimento de você conseguir pagar as contas sem que você tenha um débito, sem que você faça dívidas, que você consiga sobreviver com aquele salário. Tá bom? A conta não fecha, exato. Tá bom? Recebendo para se sustentar, exato. Vocês estão percebendo tanto de significado, gente? É isso. Eu quero que vocês entendam a expressão. Quando eu aprendo novas expressões como essa aqui, make and meet, eu não fico, olha a tradução literal que a gente tem para isso. Não, pega o contexto e entenda do jeito que ela é. Justamente para você não ficar preso à tradução. Não, tá? Então, make and meet, pra quem não entendeu, basicamente é fazer a conta fechar, pagar as contas. Tá bom? Ficar no zero a zero, fechar o mês. Olha o tanto de opção aí, gente. Ficar no azul. Raquel, muito bem, minha linda. Gostei de ver. É isso. Tá? Um monte de sinônimo aí que a gente tem pra make and smear. Ok? Agora, vamos lá. Eu quero falar uma coisa para vocês. Vou até beber água depois dessa aqui. Quer dizer, antes, né? Tem uma coisa pra ensinar pra vocês agora. É... Bom, para quem me conhece há mais tempo, acho que eu não preciso me justificar, ou ficar falando muitas coisas com relação às coisas que eu ensino. Para quem é novo aqui, é, para essas aulas, seja do meu curso de inglês fechado pago, né, quanto para vocês aqui das aulas do YouTube, eu vou sempre entregar o meu melhor e eu vou ser a mais profissional possível para ensinar a vocês. Sem mimimi, sem tabu, sem oh, isso não pode falar. Não, eu não vou trazer aqui uma aula de ficar xingando palavrão, de ficar falando palavras pornográficas. Eu, eu, eu sei me colocar no lugar de. Sabe? Mas eu trouxe uma expressão para vocês, eu até quis fazer uma piadinha aqui pra gente poder descontrair, mas. É... Enfim, chega de mistério. <laughs> A gente tem uma expressão em inglês, e o meu objetivo é sempre livrar vocês de micos. De problemas, por isso que eu trouxe a expressão, que é. We need to watch our pennies. Não. We need, watch, we need to watch our pennies não é o que vocês estão vendo nessa foto aqui. Não é. A gente precisa olhar o pipi. Tá? Não é. De repente vocês olham pra mim com essa cara e falam assim, Erika, are you out of your mind? Like, what the heck are you bringing this expression to class? Like. <laughs> não. Tá? Vamos lá, que eu vou ensinar para vocês o que é o que, como fala, como pronuncia cada uma dessas coisas, porque isso é importante, gente. Eu não vou ficar de, ah, isso não pode falar. Tá bom, vamos lá. Todo mundo é adulto, mesmo que é criança, também precisa aprender, porque não é nenhum palavrão, não é nada de nada. We need to watch your pennies, meus amores. Pennies. Pennies. Eu sei, essa palavra parece pipi em português, mas a palavra pennies é a moedinha de um centavo em inglês. A gente chama na verdade de. Cadê? Pennies. Vocês estão tudo rindo, né? <laughs> e vocês memorizam. Tenho certeza que dá aula inteira. Isso que vocês vão memorizar, né? Isso é tudo terrível. Não tem jeito. Penny é a moedinha de um centavo. Aquela moedinha amarelinha que vocês viram aqui na foto. Opa, aqui, ó. É a moedinha de um centavo. Ela se chama Penny. O plural de penny é penis. Opa! Ou então pens. Pensa é mais britânico, tá, gente? Mas pode ser pennies. O mais comum é pennies. Um, aí vocês vão ficar falando assim, meu Deus, Erika, mas tá bom. Agora pra eu não cair numa fria, como é que a gente fala penis? Como é que a gente fala pipi em inglês? We say penis. Penis. Então, por isso que é importante a gente aprender a diferença de um. Por isso que eu falei, sem tabus, gente. Pelo amor de Deus, vamos lá, tá? É, pennies é moedinha de um centavo. Pipi, a gente fala. Pinas. Pinas. E cuidado para não confundir pins com peanuts. Tá bom? Porque senão aí sim você pode se meter numa fria. Então, peanuts. Peanuts é amendoim. Peanuts. Peanuts. Pennies. É, e cuidado também, o Elton ali. Ai, ah, Elton, você tá na live também, my dear? Ele falou de Pines. Cuidado. Isso me lembrou até de uma história de um amigo meu e do Tuca, que o pai dele. Eu não sei se é essa história de verdade ou não, né? Mas parece que o pai dele foi no Lowe's aqui e pediu. A, chegou assim no Lowe's e falou assim: I won a. a como é que foi a história? A. a a penis, the, é, porque pinus, pinus é, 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 como é que chama? Pinos é, não é carvalho, gente? É, é pinus, né, em português, é pinus. Em inglês não é pinus, é pine, pine tree. Então, ele falou assim, I want a, a penis this size. Tipo, por causa da espessura, talvez, do, da madeira, né? Aí, é isso que a mulher ficou, tipo, oi? Sendo que não, então, cuidado, tá? Pine, escreve assim, ó. Não é uma palavra tão comum aqui, é um pouco mais, porque o pessoal mexe com madeira, a gente mexe com madeira aqui. Então, vem de pine tree, que é o pinus, né? O tipo de, de árvore, de madeira, de pinheiro. Isso, obrigada, João. Isso, é o pinheiro, tá? Então, a gente fala, acho que em Minas, se não me engano, fala pinus. But in English, we say pine tree, não é pinus, tá? Porque pinas é pipi. E peanuts é amendoim. Então, cuidado com a pronúncia. Então, voltando para a nossa aula de finanças, eu só queria fazer essa diferença que é muito importante vocês saberem we need to watch our pennies significa a gente precisa ficar... e gente não traduzam literalmente não é que a gente precisa ficar de olho nas nossas moedas de um centavo a ideia é a gente precisa ficar de olho no nosso dinheiro a gente precisa tomar conta, cuidado, porque a gente está gastando muito. então esse é o sentimento também não é ficar olhando pro dinheiro. é, é no sentido de a gente tem que ficar alerta para não gastar mais do que a gente de repente está gastando para não entrar no vermelho, coisas do tipo. então é por isso que a gente tem essa expressão. uma similar, não desculpa, essa daqui ó, ah, não é similar não. Eu ia falar do, do coisa, não esquece. então we need to watch our pennies. então a gente precisa ficar de olho aí no nosso dinheiro. tá bom uma outra expressão com a mesma palavra, pennies, que é moedinha de um centavo, mas a gente tá falando de novo, não é literal, é de uma forma geral. É: I've been saving my pennies. Então, eu tenho guardado dinheiro. Você não tá falando assim, ah, eu tenho guardado moedinhas de um centavo. Não! I've been saving my pennies. Eu tenho, tenho feito meu pé de meia, eu tenho guardado dinheiro, eu tenho feito uma boa economia, tá? Economia é mais guardando dinheiro, claro, né? Em português é pinheiro. Obrigada, Reginaldo, é isso. E aí também aproveitando ó, o gancho de falando de moedinhas, dinheiro, expressão, we spent every dime we had. Dime é uma moeda de 10 centavos. Tá? Dime aqui nos Estados Unidos é uma moedinha de 10 centavos. Chama dime, ó, one dime. Então, we've spent every dime. Não é que a gente gastou cada moeda de 10 centavos que a gente tinha. De novo, we're talking about money in a general way. A gente gastou todo o dinheiro que a gente tinha. You can say we spent all the money we had, all the cash we had, all the, sei lá, bread and butter we had, whatever. But you can also say we've, we've spent every dime we've, we had. Vamos agora entrar um pouquinho em vocab. Vocês viram que a gente já teve verbo, expressão. Agora vamos entrar um pouquinho pra vocab. A sala tá bem completa. Down payment. Não, não é pagamento para baixo. Não tra... Por isso que eu brigo vocês não traduzirem ao pé da letra, porque não vai fazer sentido. Down payment é o mesmo que entrada, não é entrance. Você não chega para a pessoa que você vai financiar uma casa e fala, que can I pay $10 in entrance? Não existe, tá? A palavra que você quer para falar, pagar um montante né, de entrada num carro, numa casa, alguma coisa que de repente você vai financiar, vamos já falar disso, é down payment. Oh, an initial up from partial payment for the purchase of expensive items or services, such as a car or a house. Então toda vez que a gente tá falando de alguma coisa é muito cara que você vai financiar, então geralmente eles pedem alguma coisa de entrada, né? Carro, casa, você dá um down payment. She made a 10% down payment on the car. Gente, a preposição que a gente geralmente usa é on, tá? Eu, eu, eu dei uma entrada de 10% no carro, na casa, oh, on a house, tá vendo? On We've almost got enough money to make a down payment on a house. A gente quase conseguiu dinheiro para dar de entrada na casa. Então, entrada no sentido de você pagar up front, você pagar alguma coisa uh, na frente, é down payment in English. Mortgage. Our next word. Não é mortgage, nem gage, nem não. Mortgage. Mo Esse telha é mudo. Mortgage. Mortgage. Mortgage, na tradução literal seria hipoteca, né, que eu acho que muita gente conhece pela tradução. Mas eu não sei vocês, gente, eu nunca falei: "Ah, eu vou fazer uma hipoteca". Fulano está com uma hipoteca. É uma palavra que eu acho que ele é muito comum, todo mundo já ouviu que é hipoteca, sabe o que é hipoteca, mas a gente não usa no dia a dia. Mortgage, vamos facilitar e trazer para nossa realidade? Eu adoro trazer o inglês do dia a dia, o português também que a gente usa e relacionar para o português que a gente usa, né? Não na tradução. Mortgage é o financiamento, gente. Basicamente é um financiamento, tá? It is a debt instrument secured by the collateral... Aqui eu peguei uma definição um pouquinho mais detalhadinha pra vocês, tá? Collateral specifies a real estate property that the borrower... Ó, a pessoa que empresta, que pega emprestado, na verdade, desculpa. ...is obligated to pay back with a pre predetermined set of payments. Tá? Então, é basicamente o financiamento, ó. You, your mortgage will be repaid over 25 years. I couldn't get a mortgage on the property. Eu não consegui é, fazer um financiamento na, na propriedade, tá? Então, mortgage, eu acho que a palavra... É uma palavra mais adequada que a gente pode trazer o nosso dia a dia é financiamento. Tá bom? O Davi falou assim: Down payment is basically garantia. Então, na verdade, ele é um dinheiro de entrada. Não, eu não diria garantia, é um, é um processo de pagamento. As, as, tanto quando você vai comprar um carro, alguma coisa, não quer. É, de certa forma, é uma garantia, isso é fato. Mas é a entrada. É o que a gente chama de português, no, no português de entrada. Mas o down. Não, não é garantia. Garantia em inglês chama é collateral. Ah, pronto. A gente precisa fazer uma aula de financeiras com ele. Ele falou que, finan de, que, que garantia é co collateral. Collateral, escreve assim, ó. Muito obrigada. Collateral. Collateral. Acho que é assim, com dois L's. Let me just make sure. Collateral. Não, acho que é com A? Co Não, com A. Não bem é que eu checo tudo, né? Collateral. Pronto, certinho. Isso aqui é a garantia do que o Tuca acabou de falar agora, que o menino perguntou. Peraí, o Migo, Davi. Cadê vocês? Achei. Ai, não, achei e perdi vocês ao mesmo tempo. Aqui, pronto, achei de novo. Collateral. Uh, ok? Mortgage. Próxima palavra, interest. Estamos quase terminando, gente. Interest. Gente, interest. Juros. Money paid regularly at a particular rate for the use of money, land, or oh, land, passado, or for the delaying uh, the repayment of a debt. Então, interest é a palavra que a gente tem para falar juros em inglês. Então, quando você quer perguntar se alguma coisa tem juros, se você vai cobrar juros ou alguma coisa não tem juros, the word you want is interest. The total cost was $10,000 plus 14% interest. The bank strongly resisted cutting interest rates. O banco resistiu fortemente cortar taxa de juros. Interest. Rates, right. taxa de juros. Érica, mas interest não é interessado também? É, tá? Só cuidado que, na verdade, interest é interesse, tá? Não interessado. Interest é interesse, ó. When you want to know or learn about someone or something. Agora, se você tá interessado em aprender inglês, em aprender uma nova ferramenta, em finanças pessoais, right? Uh, you are interested in, olha a preposição. I'm interested in this class. I'm interested in learning English. Então, é sempre interest in. To be interested in. I am not interested in that. Certo? What else? We have the word installment. Installment. Com dois L's. Cuidado na hora de escrever. Ao contrário, isso aqui agora tem uma curiosidade bem interessante para compartilhar com vocês. Installment é parcelamento. Isso é uma coisa que é muito comum no Brasil, né? Praticamente tudo, até uma blusinha de 20 reais, se quiser. Dependendo da loja, dá para parcelar em duas vezes, três vezes. Então, é muito comum no Brasil a gente parcelar tudo. Aqui, de uma forma geral, tá? E eu tô falando de produtos até mais baratinhos, você não parcela nada. Então, você quer comprar, por exemplo... Sei lá, algumas, aí é onde, aí é onde entra agora uma, uma, um, de, um detalhe. Uh, você pode sim parcelar coisas mais caras, e isso vai depender da loja, tá? Então não é uma prática comum no mercado de todos os lugares parcelarem. Então, vamos supor que você quer comprar um iPhone novo, aqui nos Estados Unidos. Você vai lá Best Buy, exemplo, e você quer comprar o The New iPhone, né? Então de repente a Best Buy, mas você vai parcelar com o cartão da Best Buy. Você não vai pegar o seu cartão de crédito de repente que você tem de uma outra bandeira ou sei lá qualquer coisa do tipo, e você vai parcelar naquele seu cartão, é no seu cartão da Best Buy. Então, por... acho que agora voltou. I guess I'm back. We are back. Produção travou tudo. No parcelamento. Parou na. Vou voltar, um, voltar tudo é do parcelamento. Lá. Tá. Isso. Vou voltar do início. Vamos voltar do começo. Peraí. Save. Stallman's. I'm back. Oh, meus amores. Poxa vida. Se, não, se essa última aula não for com emoção, não vale. Não é mesmo? <laughs> vamos lá. Uh, vou voltar tudo que eu falei, tá? Não lembro o que eu falei. Então vamos do início, onde eu parei e tudo mais. Então vamos do início. Bora lá. Ah. Uh, Installment. What is the meaning of installment? Installment is the same as parcelamento. Então, tava falando de curiosidades que a gente tem por aqui. No Brasil, a gente está acostumado a parcelar qualquer coisa que a gente queira. É muito comum a gente. Por exemplo, minha mãe tem uma loja de seis de café da manhã. Então o pessoal fala assim: ai, ah, sei lá, custa 60 reais. O pessoal fala assim: Ah, pode parcelar em duas vezes, três vezes, quatro vezes? Ah, pode, doze vezes. Então, dependendo da loja, oferece. Meu curso também dá pra parcelar, gente. We have installments. Então, installment é parcelamento. Agora, aqui nos Estados Unidos a cultura é diferente e o processo também com relação a parcelamento também é diferente. Então, por exemplo, quando eu vou na numa loja do tipo, agora não tem mais a Gormans, mas na. Ah, sei lá, gente, qualquer é loja de roupa aqui. Na TJ Maxx, tá? Eu vou lá e vejo um monte de roupa e sei lá, exemplo, vou e gasto 300 dólares. No Brasil a gente gasta 300 reais e pode parcelar. É, em 10 vezes, 12 vezes, 6 vezes você escolhe, né? Dependendo da loja. I know that. Mas aqui, se eu, eu posso, se eu não fizer, tem loja que fala: não, vem, pega o meu cartão de crédito e com o meu cartão você pode parcelar. Mas não são todas as lojas que oferecem isso. Por exemplo, a TJ Maxx aqui, pelo menos, é uma delas que não parcela em installments. Você gastou 300 dólares, você vai ter que assim, pagar na tora 300 dólares no mês seguinte. Então é... agora se você quer comprar um iPhone né? aí você vai na Best Buy o pessoal vai falar assim olha é... sei lá se você tiver o nosso cartão então não é o seu cartão de crédito lá bonitinho que você tem do banco por exemplo não é outro cartão que você vai ter que fazer você vai ter que ver se você tem crédito a gente pode entrar em outra Live para falar a respeito de, uh, histórico, de uh, histórico de crédito se você tem, ah, para poder ser liberado e aprovado. Mas caso você consiga ser aprovado e você tem um cartão da Best Buy, por exemplo, ou de qualquer outra loja, aí sim você pode fazer o parcelamento com eles. Então não tem essa de parcelar no boleto, de nem tem boleto aqui, né? Começa daí. Já expliquei numa, a gente já teve uma aula sobre finanças aqui. Acho que foi logo no início, 4, 5, Depois dá um pulinho lá falei sobre isso, mas o installment existe, mas isso é específico com cada loja loja e não e você não parcela com o seu cartão de crédito que você tem com o banco, é você usa um cartão novo com a loja, então é a sua relação de installment não é com o banco como é no Brasil, Os, a sua relação é com a loja, você deve para a loja, você entendeu? E aí, eu até comentei, fiz uma piadinha, mas que vocês não ouviram, não é mesmo? Vou repetir a minha piadinha. Mas é que é verdade. Eu tô namorando uma cafeteira linda e maravilhosa, mais expresso, que é uns 4, 5 rins juntos e misturados. Tô pedindo pro Papai Noel para ver se ele tá isso pra mim. Um, e aí, a Amazon fica mostrando lá no site que eles oferecem 12 monthly payments. Por conta que é caro, né? Então ela oferece o pagamento em 12 vezes mais no cartão da Amazon. Não é em qualquer cartão de crédito. Então, isso é uma coisa que existe aqui. Então, algumas formas que vocês podem ver isso daqui, ó. Installment, six monthly payments, a six month financing. Por exemplo, um financiamento de seis meses. Tá bom? Então, esse é super comum uh, em inglês. Eu digo as palavras, né? Mas não um installment em in, in si. Você quer comprar, fazer uma compra, você não sai parcelando as coisas aqui à torta e à direita por meia dúzia de produtos que você comprou. Geralmente você comprou, você paga. E é por isso que já devem ter ouvido, desculpa falar, que muitos americanos são extremamente endividados, aliás, grande parte dos americanos são extremamente endividados porque eles têm tipo 10, 12, 15 cartões de crédito, cada um às vezes com limite de, sei lá, 500, mil dólares, 500 dólares, 1000 dólares, 1500 dólares. E aí em cada um você vai somando, se você ganha Sei lá, 3 mil dólares por mês, como é que faz para pagar tudo isso? Aí você fica endividado, né? Então, é. E até porque lembra que eu falei, você tem a dívida. Não, não é que nem, por exemplo, no cartão no Brasil, você faz uma compra, você tem um limite de mil reais. Você faz uma compra de 900 e parcela, sobrou 100. Aqui não existe isso. Quer dizer, existe com um o cartão da loja, né? Só. Mas se você vai lá na. Sei lá, Cal... na Calvin Klein. Você faz um cartão lá da loja, é mais um cartão que você tem para pagar. Tá? Ah, mais um verbo que a gente tem em inglês, to save. To save. Gente, to save não é salvo. Quer dizer, é salvar também, dependendo do contexto, mas a gente tá no contexto de finanças. De, de dívida, né? Hã? Ah, o que foi? Você falou de dívida. Como é. Assim? O, ah. o americano médio, ah. se eu não me engano, ele tem alguma coisa em torno de 30 mil dólares de dívida em cartão de crédito. Jura? Mas contando com a é faculdade, não? Não, não, cartão de crédito, dívida média. Se não me engano, o Tuca é... tá falando 30 que. 30 Nossa. O Tuca tá falando que a dívida média do americano. Na verdade, a dívida é média dos americanos aqui é de 30 mil dólares só no cartão de crédito. Fora a dívida que eles carregam da universidade, entre outras coisas. O pessoal que é muito endividado. Muito endividado. É... Mas enfim, curiosidades à parte. 30k dólares. Tá? Bom, próximo verbo to save. To save, gente, é, é economizar, guardar dinheiro. Economizar dinheiro, we say to Mentira, save. 5,700. Mas... Quanto? 5,700. Aí ele olhou na internet, 5,700. Pronto, é a dívida média. Tem mais gente, tem mais, tem outro, tem menos. Mas 5,700, ele acabou de verificar na internet. 6 mil dólares é a dívida média do pessoal. Até que não é tanto, não. 6 mil dólares, até que é. É pagável, né? Ué, enfim, continua. Keep and store up something special something specially money uh, for future use, tá? É, então, guardar dinheiro, economizar dinheiro, então spend. Cadê meu? Aqui, ó Spend é gastar dinheiro. Cuidado para não confundir com waste Quando você spend your money você tá gastando de repente com uma coisa que é prazerosa para pra você, com coisa que você gosta, que você. Enfim, você curte. E o spend, a gente não tem. você assim, ah, nossa, quando é carro é spend, quando é sapato é waste. Claro que não, gente. Isso é um super spend, não é mesmo? Waste é gastar, mas é no sentido de desperdiçar. Por exemplo, de repente, vamos dizer que o Tuca compra, sei lá, jogo de videogame. Não compra, mas é só um exemplo. E aí eu acho que isso é um desperdício de dinheiro, porque imagina gastar dinheiro, vamos dizer que é lá em jogo de videogame, que é absurdo. Então, pra mim, that's a waste. He is wasting or money. Ou de repente, eu compro um monte de sapato pro Tuca isso daí é um waste. Sendo que pra mim não, pra mim é spend. Eu tô gastando meu dinheiro porque me faz bem, eu fico feliz, gosto, me sinto bonita, assim como ele gosta de se divertir com um joguinho, etc e tal. Então, o, o sentido do spend e do waste, cada um vai dar pra si, tá? Pra, pra sua situação, pro seu exemplo. Não tem um certo ou um errado. O ponto é o sentido. Spend é gastar. Você tem um dinheiro, você vai gastar com dinheiro. É, mas geralmente em coisas que você gosta, que te fazem bem, etc e tal. Waste é literalmente jogar o dinheiro fora. E não só dinheiro, tá? You can spend or waste your time, your money, your. sei lá. Tá bom? I've been saving money for the past 10 years. Então eu venho guardando dinheiro, eu venho guardando dinheiro nos últimos 10 anos. You should start saving some money for a rainy day. Você deveria. Começar a guardar dinheiro para um dia chuvoso, para dias ruins, dias. É... Enfim, que você precisa de dinheiro. E já que a gente está falando de rainy day, de expressõeszinhas assim, algumas common sentences. A primeira delas, you're living beyond your means. O que, que isso aqui quer dizer? You're living, living beyond your means. Você está vivendo além dos seus ganhos, além da sua realidade, além do que você vive hoje. Se você ganha dois mil e gasta quatro para postar, para postar, <laughs> para postar <laughs> no Instagram, para você ficar bonito e ganhar um monte de like, que adianta? Porque quem vai carregar a dívida é você. Aliás, o só no Instagram tá cheio, né? A gente vê um monte de gente living beyond their remains, just to show off, só para exibir. Como é que é aquela, aquela máxima? É gastar um dinheiro que você não tem para impressionar quem você não conhece. É uma série de frase. Eu acho que tá legal essa frase, mas nunca lembro ela é inteira, mas é bem legal. Porque justamente isso, o dinheiro é uma coisa, eu diria até sagrada, você tem que tomar muito cuidado com o que você gasta, é uma coisa do bem, não é uma coisa. Eu, eu até pensei em trazer pra vocês: Money is the root of all evil. Eu não gosto muito dessas frases porque eu não concordo, tá? O dinheiro é a raiz de todo mal. Não, muito pelo contrário, tem gente que faz mal com o dinheiro? Tem, assim como outras coisas. Mas ela é uma coisa boa, né? A gente tem que usar pro, pro bem. That cost an arm and a leg, isso custou, gente, o cost não é presente, tá, sendo. não seria that costs, that cost é passado, né, no caso aqui do meu exemplo. That cost an arm and a leg, isso custou uh, um, um braço e uma perna, ou como a gente fala em português, isso custou um rim, tá? Gente, não travou de novo não, tá, quem, pra quem travou da F5, que aqui tá normal, tô... Tô ligeira que tô acompanhando, tá? Então, in em inglês, we say "an arm and a leg". Isso custou um braço e uma perna. Em inglês, a gente, em português, a gente fala que custou um rim, né? Nossa, foi muito caro. Que nem a minha cafeteira, ela custou uns cinco rins, né? nem um só. <laughs> That cost an arm and a leg. Okay? And that's it. We're done. That's our last live class. I can't believe. Yeah. But guys, o meu quote para vocês hoje é Every end has a new beginning. Every every end has a new beginning. Todo fim, todo término tem um começo novo. E é isso que a gente vai começar a trabalhar. Então, para quem entrou depois na live, então, gente, a aula acabou sobre finanças, tá? Para quem entrou só para a aula de finanças ela acabou mas quem quiser continuar eu vou falar mais algumas coisinhas com relação ao projeto novo com relação a algumas novidades também não vou abrir o jogo de tudo ainda porque tem que ser aos poucos mas eu vou compartilhar algumas coisinhas com vocês mas muito, muito obrigada a todos que ficaram comigo até agora tá bom ah, então vou começar a contar um pouquinho para vocês é, bom, a gente vai ter uma live só sobre isso onde eu vou dar bastante detalhe tá quero isso é um papo que eu quero levar com vocês porque eu sei que muitos de vocês estão passando por situações parecidas principalmente com relação. Deixa eu só dar um último recado para eu poder colocar a tela pra mim? Pode ser? Gente, ó, meu último. Opa! Meu último recado, vou voltar na transformação. Só pra falar do meu curso de inglês. Agora em novembro, daqui um mês, eu vou abrir turma pro meu curso de inglês. para quem gosta da minha metodologia, quem entrar em 2021 já estudando, já. Porque a gente já começa agora, tá, gente? É 21 de. Ah, desculpa. Na última semana de novembro, 1 de dezembro, tá? Nesse, nesse gancho, eu vou abrir a minha última turma do ano de 2020. Então, se você quer ser o meu Grasshopper, eu vou pedir pro Tuca deixar o link aqui uh, para vocês se cadastrarem. Gente, é... pra quem tá pensando no valor, no, custa 900. Eu já vou abrir o valor, porque eu sei que não é uma blusinha de 10 reais que você vai lá e compra e se não tiver o dinheiro, enfim, Não é uma coisa mais baratinha. Custa R$ 997,00 o meu curso, tá? E ele pode ser parcelado em até 12 vezes. Tem uns jurinhos do Hotmart, que o Hotmart cobra, mas é muito pouquinho, tá, gente? Juros nem entra pra mim, é do Hotmart isso. Mas custa R$ 997,00. Tem aqui, ó, mais de 80 aulas. Exercício, de, tem os meus Grasshoppers aqui, que eles podem até falar da opinião de, dele, do que eles estão achando, opinião sincera. É, exercício de writing, listening, speaking. Gente, suporte total, inclusive no meu. Cadê meu. Meu Deus do céu, Meu WhatsApp. <laughs> Aqui, sabia que tava aqui, ó. Essa mesa aqui, gente, você não tem uma noção da perdição que tá. Mas enfim. Ah, no meu WhatsApp, a gente tem lives exclusivas com os alunos a cada 15 dias, tá? Contato direto comigo no WhatsApp, como eu falei. Avaliação individual a cada 15 lições que eu show, you know. Então. É isso, meus amores, os meus Grasshoppers. Então, se você quer ser o meu Grasshopper, quer ser o meu aluno ainda esse ano, não deixa de colocar o seu e-mail. Coloca o seu. Aliás, minha mãe me ensinou a não falar o um não, senão as pessoas falam que não. Então, deixa o seu e-mail ali embaixo, tá? O Tuca vai colocar o link mais uma vez. Uh, mas eu vou trazer mais Quando eu for pra, pra, pra live, gente, aí eu trago mais informações, detalhes, etc e tal. Mas eu tenho... Ah, e tem mais, um det... mais uma coisinha. Você tem 21 dias pra você testar. Se você não gostar, achar que eu só tô falando baboseira, que o curso é ruim, qualquer coisa. É só você cancelar e você tem o seu dinheiro 100% de volta. Pra mim é muito importante que só fique comigo quem gosta, quem gostou da metodologia, quem sente que aprendeu, que o curso é pra pessoa. Então, vocês têm 21 dias, gente. Quase um mês pra poder testar e ter 100% do dinheiro de volta sem nem me explicar o porquê. Tá bom, Meus, minhas... ah, meus Grasshoppers aqui. Ai, meus amores. Que bom que vocês vieram. Amo. E ah, Grasshopper. Vocês já sabem como de praxe, tá? Pra quem é meu aluno do curso, no mínimo cinco palavras de hoje. Faz frase lá no Hotmart que eu e a Letícia vamos corrigir. Tá bom? E todos os meus alunos. Isso é uma outra coisa, gente, que eu faço muito com os meus alunos. Tudo que é aprendizado de live, de tudo, eu sempre incentivo eles a ir lá na plataforma, porque a gente corrige todas as frases segunda a sexta, gente. Todos os dias a gente tá corrigindo eles. Quanto grasshopper, gente. Vocês me deixam ah, explodindo de alegria aqui. Obrigada. Tá bom, meus amores? Vamos lá, que eu quero falar um pouquinho agora do, a respeito do projeto transformação. É, como eu até comentei no início da nossa live, uh, a, na segunda-feira eu compartilhei o meu logo com vocês, que foi uma coisa que... Na verdade, vamos voltar até um pouquinho aqui a fita, né? <laughs> vamos rebobinar? <laughs> uh, já tem uns meses já que eu tenho pensado uh, na forma como eu venho trabalhando, minha forma mesmo de trabalho e como eu entrego tudo isso. Eu tenho uma régua muito alta de qualidade, de entregar sempre coisas que vocês, porque querendo ou não, eu sei que quando a gente vê coisas bacanas, bem feitas, a gente tem um estímulo diferente na hora de aprender. Então, eu sempre quis também trazer para vocês não só o conteúdo em si, porque isso a gente sabe, tem bastante gente entregando conteúdo, mas eu sempre quis trazer uma coisa diferenciada para vocês. E colocar sempre a minha alma em tudo eu procuro sempre responder vocês em quase todas as quase não, em todas as redes sociais, eu não consigo mais olhar todas as mensagens, responder todas as mensagens. Teve gente que já falou: Erika, coloca para outras pessoas responderem, contrata a gente". Gente, a partir do momento que eu particularmente eu contrata a gente para ficar respondendo vocês, para mim perdeu o não que perdeu o sentido do trabalho, mas é muito importante para mim responder vocês, ler as mensagens de vocês, sentir o feedback. Então, tudo isso eu já vinha sentindo há um tempo e eu sentia que eu queria dar um passo. É... Eu queria profissionalizar um pouco mais o meu trabalho. Eu queria entregar uma carinha um pouquinho melhor, me organizar também de uma forma mais produtiva, eu diria também. Porque vocês sabem, sou eu que edito os vídeos, escrevo, e gravo, é uma loucura toda. Eu tenho o Tuga que me ajuda com várias questões de finanças, a Letícia que me ajuda com o um curso, mas de rede social de uma forma geral é uma coisa que eu acabo fazendo sozinha: podcast, gravação e posta e produz. É muita coisa. Eu não sei se vocês têm uma noção da dimensão de tudo que a gente que tem que ser feito, mas é muita coisa. Então eu falei, eu preciso me organizar se eu quero entregar o um melhor para eles, se eu quero causar uma transformação, mas essa transformação precisa começar em mim. Eu vou ser muito honesta, essa, essa palavra transformação ela veio dos últimos dias. Eu não tinha ainda é, toda a história, eu ainda não tinha tudo na minha cabeça, as coisas simplesmente foram acontecendo. Eu sei que. Deixa eu voltar agora pra mim só. Eu sei que pra mim era muito importante justamente dar. Tá errada, essa... faltou S, né? Transformação. Tá, esquece ali, tá? vamos foca, foca em mim. Deixa eu voltar aqui. Esquece lá a É transformação. E aí, eu comecei, conversei muito com o Tuca também, de, de como eu falei, de entregar uma coisa melhor. E aí, a gente falou assim: não, então vamos começar a trabalhar até a parte visual também. Eu não tinha um logo até então. E foi aí que a gente começou a ir atrás. Quem é do meu. Antes era o meu squad, da né? Erika na América Squad, o pessoal lá do, do Telegram. Hoje eu mudei meu Telegram para inglês é, com Erika Belmonte, fica mais fácil de encontrar. Mas não deixa de ser o meu squad. Eu lembro que na época, um mês e meio atrás, mais ou menos, eu pedi pro pessoal, eu mostrei os logos. Por isso que eu falo, se você, gente, não tá no meu Telegram, você perde esses momentos de ajudar a votar, de, de engajamento. Eu até tento manter um suspense com eles lá também, pra ser surpresa sempre. Mas. Um... Eles me ajudaram a escolher alguns, né? O que eles gostaram e tudo mais, pra eu depois sentar e ver qual que eu gostava mais. E aquele logo que eu mostrei na segunda-feira é o que simboliza o início de uma transformação, porque é onde eu começo a entregar coisas melhores para vocês, não só de conteúdo, mas visualmente falando também. Ah, e aí, com base nessa transformação. E aí, gente, tudo isso, assim, todo o trabalho que a gente faz. É muito comum, é muito natural a gente querer que esse trabalho cresça, né? Então, seja você na sua empresa, com o que você faz. E eu a mesma coisa, eu falei, nossa, eu preciso começar a trazer coisas diferentes. E aonde é eu comecei a colocar a cabeça para funcionar, pensei justamente em a gente vem, vem vem a gente já vem fazendo o desafio, que vocês sabem, né? Desde o início do ano, o 5 em 5, o 10 em 10, a gente fez o 15 em 15, o 20 em 20. E amanhã eu vou trazer, gente, como eu falei no início da live, amanhã ao meio-dia, tá? Em todas as redes sociais, então no YouTube e no Instagram. É... Vou deixar para dar os detalhes do que vai acontecer, mas amanhã, em todas as redes sociais, a gente produziu um vídeo que, assim, eu tô, eu tô super animada para lançar para vocês. É um vídeo que a gente colocou muito amor, muito capricho, muito carinho também que vai ser o maior símbolo dessa transformação. Claro que eu quero que vocês sintam que assim, esse processo de transformação eu tô passando junto com vocês. Eu também vocês com o inglês e eu para entregar algo melhor com relação ao inglês e da minha, dentro da minha organização também. É, então a gente está começando junto esse trabalho de transformação e é por isso que eu falo que novembro é o mês de transformação. Por isso, por que assim eu resolvi. Gente, sério, eu podia simplesmente falar: ah, gente, está aqui uma atividade, vai, vamos fazer e pronto. Mas eu resolvi fazer disso tudo um evento porque se você quer ter resultados diferentes, não adianta você continuar fazendo aquilo que você vem fazendo. Não adianta você, um, ficar reclamando, por mais que seja verdade, por mais que você tenha as suas justificativas, as suas desculpas verdadeiras. Não, não vai adiantar, não vai te fazer. E eu vou puxar sardinha agora pro inglês, porque é por isso que a gente tá aqui, né? Não vai adiantar você ficar falando, ah, por isso que eu não falo inglês, ah, porque a professora é ruim, porque a escola é ruim, porque o governo é ruim, porque meu filho me chama, meu marido. Tudo isso é verdade, por exemplo, né? Até pode ser verdade, mas você é a única pessoa que é capaz. De mudar essa situação. E eu sempre bato na tecla, falo disso com os meus alunos, falo com vocês aqui, porque é meio que natural a gente, às vezes, se vitimizar dentro de várias situações verdadeiras e sérias que acontecem, mas por mais séria que seja a sua situação, se você quer ter um resultado diferente na sua vida, se você perdeu o um emprego, se você. Enfim, gente, qualquer situação que você precise uh, conquistar um novo caminho. Você precisa de ação. É por isso que nesse, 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 no, no nome, ai meu Deus, travei, do no nome do projeto tá escrito sem o S aqui, tá? É transformação. Falta um S ali. Mas é por isso que eu tô frisando tanto a palavra ação, porque a gente fala, acha bonito ficar falando, ah, é transformação, transformação. Não, não é bonito. Você tem que lembrar que você tem que trabalhar, que você tem que agir. Se vocês tivessem uma noção da minha... Assim, essa minha transformação, eu tô no meio de um... De um eu, é o jeito que eu tô me sentindo honestamente, tá? Eu tô me sentindo como se estivesse passando um furacão na minha vida. Tipo, é, o escritório que vai mudar, mas ele está uma zona. Aqui, tipo, cheio de post que eu tenho que eu me organizar. Eu tô tentando manter a organização da forma como eu posso, mas... Tá tudo acontecendo ao mesmo tempo, só que você precisa agir. Por mais que fique depois, no, no meio do caminho, fique todo um turbilhão de coisas. E eu tô falando tudo isso para vocês porque no mês de novembro, aquilo que eu falei, a gente vai ter uma surpresa amanhã que eu vou divulgar para vocês. Então, aguenta só mais um tiquinhozinho. Uh, mas eu quero. Tudo isso eu resolvi fazer um evento para vocês, meus amores, porque eu quero que desde já vocês internalizem isso. Eu quero que esse mês de novembro seja um marco para vocês. Eu tô falando com relação ao inglês agora, tá? E aí, claro que tudo isso daqui depois você pode levar para outras fases da sua vida, para outras é, partes da sua vida que não estão legais e você quer melhorar. Mas vocês sabem que uma das coisas que eu mais prezo é consistência. Se você, independente, no meu caso, eu, eu, se eu quero crescer meu trabalho, não adianta fazer lives legais, não adianta, e não ser consistente. Graças a Deus com as lives, é uma das coisas aqui que eu tô sendo muito consistente, mas por exemplo, vamos bater a real, vídeo no Instagram. Qual foi o último novo que eu postei lá? Bater na real aqui pra vocês. Como é que eu quero crescer no Instagram se eu não posto vídeo, se eu não posto as coisas lá? Então, tudo isso, se eu quero fazer um trabalho crescer, eu preciso entregar, eu preciso show up. E é o que vocês precisam fazer com o inglês. Então, quando eu falo que eu tô com vocês nesse processo de transformação, é porque eu também tenho as minhas dificuldades, eu também tenho coisas que eu não acho que estão legais e que eu quero melhorar. Por isso que isso é transformação, porque a gente tem que agir. Tudo fica às vezes meio bagunçado, a gente se sente meio perdido. E aí é onde entra uma outra coisa também. É, eu tô querendo me transformar para ajudar vocês a se transformarem. E eu preciso que você coloque na sua cabeça. Hoje é dia 22. A nossa transformação começa. Na verdade, a minha já começou, a de vocês <laughs> começa dia primeiro. Eu não sei se vocês já olharam no calendário que dia que é dia primeiro. Quer dar uma olhadinha rápida? Me conta aqui nos comentários. Que dia que é dia primeiro? Hein? Que dia é primeiro de novembro? Que dia da semana? Desculpa. Que dia da semana é. Ai, oh, Britinha, Erika, você me emociona demais, Fernanda. Gente, mas eu tô fazendo muito de coração esse projeto. Eu venho respirando literalmente esse projeto já tem uns dois meses. Rogério falou: domingo. Mônica, domingo. Júnior, domingo. Thaís, domingo. Edivaldo, domingo. Domingão. O nosso des desafio, nosso projeto, começa no dia primeiro. É um domingo. E agora eu vou dar uma patada do amor. Assim, e eu tô fazendo tudo isso é porque eu me importo com você. Eu não tô falando isso para diminuir ninguém, pra. Vocês me conhecem, gente? Começa num domingo. Sabe por que eu quis começar num domingo? Eu, eu tinha falado lá atrás, ah, a gente ia começar um projeto em agosto, em, desculpa, em outubro. Falei, não, vamos começar dia primeiro de novembro. Sabe por quê? Porque é um domingo. Porque quem, na verdade, começa projeto na segunda, e faz na terça, motivado na quarta, na quinta, chega a sexta, aí sexta faz. Sábado e domingo esquece da vida. Então é o seguinte: quem ia começar a transformação numa segunda-feira para abandonar no final de semana, pronto, essa pessoa já nem começa. Já nem começa, porque vai começar num domingo. Então, é uma ótima oportunidade para você mostrar para você mesmo que você consegue. Até porque, deixa eu falar uma outra coisa. Novembro, a gente tem... Tá, dia 2... Do... Ah, olha só. Olha que coisa mais linda, gente. Eu não tinha reparado nisso. Dia 1º dia é domingo. E dia 2 é feriado. Eu sei que não é em todo lugar... Que é... Não, é feriado em todo lugar. Ah, no dia 20 que não é feriado é em todo lugar. Ué, agora... Mas eu sei que, enfim, dia 2, dia, dia seguinte do desafio é feriado. Então, ou seja, a pessoa que não tá comprometida, se você não quer transformação, se você não tá interessado, quer levar de qualquer jeito, enfim, ou se você de repente já tem ah, a vida como. Enfim, não, cada um sabe onde aperta o seu cabo, né? O dia seguinte é feriado. Então, ou seja, a gente já vai começar se você tiver realmente comprometido. Dia 15 tá, é domingo que é feriado, e dia 20 é uma sexta-feira. Então, a gente tem aí três feriados, tá? Dois durante a semana. O que eu quero dizer com tudo isso é que aprender inglês, postar nas redes sociais, independente do, de qual seja o seu objetivo, do seu trabalho, do que você quer desenvolver e do resultado que você quer atingir, você só vai conseguir com consistência. Sabe por que, que 90% da população brasileira não fala inglês fluente? Porque meu pai sempre falou isso, gente. Nossa senhora, que um dia meu pai desse um bate-papo com vocês aqui, porque eu, coisas que ele ouvia quando foi contratar a escola de inglês para mim, quando eu era criança, barra adolescente. Porque a maioria só pega no livro duas vezes por semana antes de ir pra aula. É por isso. Não tem como você aprender. Às vezes vocês ficam preocupados. Ai, não, quanto tempo eu vou aprender? Ai, o seu curso de inglês em quanto tempo? Gente, é. é... Todo dia. Qualquer coisa que você queira aprender na sua vida, é todo dia. Pensa em uma coisa que você é muito bom. Cozinhar? Mexer com Excel? Gerenciar projeto? Pensa em uma coisa que você é muito bom. E aí, pensa em quanto tempo você levou para aprender aquilo. Foram dez meses? Seis meses? Uma semana? cursos de então, inglês, é que falam inglês por uma semana, que eu não vou nem falar. Entendeu, gente? Para de ficar pensando no tempo e vamos se preocupar com essa consistência. Uma outra coisa, puxando um gancho para o projeto de transformação, quando eu tava pensando na, na, arte, na, na, na parte de arte, a questão visual para trazer para vocês e tudo mais, né? Eu falei, eu não quero trazer, tipo, é verde, amarelo, roxo, eu quero alguma coisa que faça sentido. Tudo para mim tem que fazer sentido, gente. Tudo tem que ligar, tem que fazer uma história, porque senão para mim nem eu não. Eu só consigo vender uma coisa que eu consigo comprar. É por isso que eu falo que meu curso é bom mesmo. Tem uns copas que pode dar opinião, mas eu falo que meu curso é bom, sem modéstia. Porque eu coloquei minha alma nesse curso de inglês. E aí, quando eu penso nesses projetos como o da transformação, é a mesma coisa, eu ponho a minha alma porque eu falo, não, o negócio tem, eu tenho que comprar a ideia pro negócio fluir. para eu conseguir também me transformar. Já tô encerrando, tá, gente? Uh, e aí eu comecei a pensar no que faria sentido. E olha só, coincidência ou não, a gente tá no outono agora. Aqui nos Estados Unidos, a gente tá no outono. O outono, coloquei uma. Foi até a foto daquela árvore que vocês viram. É a época. é Assim, é a maior fase, maior estação referente à transformação. As folhas, elas pedem o tom verde para ganhar o tom amarelado, avermelhado, etc e tal. Aí você pode falar, ah, e aí elas morrem. Elas não morrem. A árvore não morre. Depois passa o inverno, aí entra a parte que eu gosto de fazer, uma analogia com sacrifícios, com coisas que você precisa fazer para lá na frente você colher. Então, depois vem a primavera, a árvore tá, tá inteira. Eu, vira e mexe, eu mostro os meus stories lá da cebolinha, que no, dia, no ano seguinte nasce de novo. Não morre. Então essa fase do outono eu falei gente é perfeita e é por isso que vocês vão começar a ver em todas as minhas a, a arte das minhas redes sociais e tudo mais puxado pro amarelo pro laranja porque para mim faz muito sentido o outono a transformação então tudo para mim liga tudo para mim time of water tá bom tô bebendo água ponto beber água pode brigar comigo <laughs> um então para quem já me segue sabe que o outono pra mim é uma das minhas estações do ano favorito, então tudo para mim fez sentido. Ah, isso tá só começando. Esse trabalho, essas mudanças, então quando eu falei que hoje seria a nossa última aula, foi verdade, eu não tava fazendo uma chamada para trazer mais gente pra live. Foi uma última aula mesmo. Porque não que. A gente vai mudar a carinha, então não vai ter mais esse fundo aqui, o estilo de microfone, até a minha disposição com o Tuca também de trabalho. Enfim, tem várias coisas. De repente, né? Vão ter prêmios nas aulas, quem sabe chega, já estou falando muito. De repente, quizzes. Então, eu quero trazer aulas mais dinâmicas, aulas mais vivas. Porque eu quero que vocês tenham cada vez mais interesse de estudar. Porque se vocês se sentem interessados. Só que vocês perceberam que é tudo um é um ganha-ganha. Então eu quero que meu trabalho cresça, eu quero ajudar mais pessoas, eu quero fazer meu trabalho evoluir. Mas não adianta eu só ficar no eu quero, eu tenho que agir. Eu tenho que botar minha cabeça para trabalhar para trazer coisas diferentes, coisas que vocês se interessem pra vocês virem. E sempre trazer coisas de qualidade, interessantes, enfim. Então, meus amores, o trabalho está só começando, as novidades estão só começando. Eu espero todos vocês nas minhas redes sociais todas amanhã para ver essa novidade. É, espero que vocês gostem também do que eu vou divulgar. E é isso, meus amores. That's it. Como não se motivar com esse alto astral? Ô, oh, Maria, é uma coisa que eu. Eu, eu, eu não sei o que dizer. Eu, eu realmente amo fazer todo esse trabalho para vocês. Graças a Deus que eu tenho um Tuca que, além de ser um maridão, é um parceiro, um amigo que me apoia em tudo. Que, gente, sem ele, eu jamais ia conseguir fazer tudo que eu tô fazendo para vocês. Sem o suporte dele, até emocional também, tudo. Então, muito obrigada, gente. Vai ser no Insta amanhã em todas as redes sociais: LinkedIn, Instagram, Youtube, Telegram. Tem mais alguma? Acho que é isso, né? Acho que acabou tá bom, meus amores, e mais ação e menos reação, exatamente, Alexandro exatamente, daí dá esse fundo aí para mim, se esse vídeo não for mais usar, aí eu uso dos meus vídeos ai, ah, é... sou bonitinho bonitinha que matou o que a gente tava falando, Tami, vamos conversar vamos fazer uma boa, como é que eu vou te mandar esse, esse fundo aí, tá bom, porque não vamos usar isso aqui não, isso aqui chega, esse escritório que já foi tá bom meus <laughs> amores, fiquem com Deus vou colocar uma musiquinha aqui pra gente se despedir mas é isso. Fiquem com Deus. E até a próxima. Então, ó, semana que vem não tem aula. Peraí, calma. Semana que vem não tem aula. A gente retoma as aulas daqui 15 dias dia 5 de novembro, tá? Na primeira semana de novembro, dia 5, às 21 horas. Acho que amanhã ou sábado eu já ponho um sad reminder aqui pra vocês já ficarem tranquilos e tudo mais. Então a gente volta com as aulas. No dia 5 vai ser a primeira dessa nova leva, desse nosso novo ciclo. Fiquem com Deus, meus amores. Take care of yourselves. Quero ver todos vocês usando a hashtag transformação em todas as redes sociais quando a gente postar alguma coisa. Vamos trazer mais gente, gente. Chamem seus amigos, chamem seus familiares, todo mundo que precisa aprender inglês, seja por lazer, seja por necessidade com relação ao trabalho, turismo, chama. Deixa eu ajudar essa galera também, vai. Vocês sabem que meu trabalho aqui é de verdade. Convida, convida todo mundo para essa transformação que começa amanhã. See you guys! Take care of yourselves! Take care of yourselves and see you tonight.